Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Thriller TV. Não esqueçam de avaliar o vídeo e se inscrevam aqui abaixo se ainda não estão inscritos. Nesse vídeo eu vou comentar a respeito do caso do ator de filmes adultos Gabriel dos sites de entretenimento adulto para as páginas policiais. Um jovem ator foi encontrado morto na beira de uma estrada da Grande Curitiba. Ele é marido de uma das atrizes mais famosas do planeta quando o assunto é conteúdo adulto. A Luana Prado é transexual e é uma das mais vistas no mundo todo. O companheiro dela, Gabriel Ramos de Almeida, viajou com um carro de aplicativo e no meio do caminho ele desapareceu. Mais tarde foi achado sem roupas, jogado na beira de uma rodovia movimentada. A seguir eu vou contar para vocês os detalhes do que aconteceu com o Gabriel. O Gabriel seguia de Santa Catarina para Minas Gerais. Ele queria visitar um avô antes de uma cirurgia. Ele foi visto pela última vez em um posto da Par, no Paraná, em Campina Grande do Sul, na região metropolitana de Curitiba. Gabriel era conhecido também como Lucas e era casado com Luana Prado, a atriz de filme adulto que é famosa no Brasil e no exterior. Os dois estavam juntos há um ano e três meses. No dia 24 de agosto, Gabriel decidiu viajar sozinho através de uma corrida de aplicativo até a cidade de Três Corações, em Minas Gerais, para ver o avô. Segundo Luana, Gabriel estava estranho e angustiado antes da viagem. Ele falou que teve um mau pressentimento. Luana estranhou, porém, não podia impedir o jovem de viajar, já que ele disse que precisava estar perto dos familiares nesse momento tão delicado que seria a cirurgia do avô luana disse que gabriel entrou no carro de aplicativo por volta das 17 horas do dia 24 de agosto. Algumas horas depois, Luana tentou o contato e não conseguiu. Ela queria saber se estava tudo bem durante a viagem. Gabriel não respondia, então ela entrou com a senha dele no aplicativo e tentou contato com a motorista que estaria dirigindo e levando seu companheiro até Minas. Pelo aplicativo, a motorista parece não se importar com as mensagens de Luana e diz que depois Gabriel iria responder. Os últimos minutos de Gabriel em vida foram registrados por um segurança do posto da Adapar. No vídeo, o segurança percebe essa foto aí. O segurança percebe que Gabriel estaria agitado e com comportamento estranho. Nesse momento, ele aconselhou o jovem a ficar por ali, próximo dele e outro colega, em uma espécie de varanda, uma área coberta, fora do posto, porém, ao lado deles, eles conseguiriam visualizar o Gabriel. O Gabriel não quis ficar ali e saiu andando. Ele não falava coisa com coisa no vídeo, falava que era filho do Silvio e outra hora já falava outra coisa. Ele parecia estar bem desnorteado, realmente, sob efeito de alguma substância ou até mesmo do álcool. Ele também parecia cambalear o Gabriel, ele não tinha muito equilíbrio. O homem comunicou à Polícia Rodoviária Federal que havia visto o Gabriel passando mal, eles foram atrás. Demoraram a encontrar o Gabriel e quando encontraram, Gabriel já estava morto às margens da rodovia, sem roupa. Ele estava de um lado da rodovia e a mala com as coisas dele estava do outro lado da rodovia. Segundo informações, Gabriel já teve envolvimento com drogas no passado e pode ter feito uso no dia em que viajou, que justificaria o comportamento dele naquela noite. A polícia investiga o caso. A Luana e a mãe do Gabriel suspeitam que alguém possa ter obrigado ele a fazer uso de alguma substância que causou alucinações e levou ele a de repente se atirar na frente de um carro. Elas também querem que a polícia busque as imagens das câmeras de segurança. Para saber o que de fato aconteceu, a motorista de aplicativo registrou também um boletim de ocorrência, onde ela diz que o Gabriel tentava se jogar do carro. Ela tentou segurá-lo, chegou a segurá-lo, segundo as palavras dela, por cerca de 100 metros, até que ela não aguentou. Gabriel era bem maior do que ela. Nesse momento, então, Gabriel cai do veículo. Lista diz que logo depois, logo após o Gabriel cair do veículo, ela então joga também a mala dele para fora do veículo. No primeiro posto de polícia rodoviária que ela encontrou, ela registrou a ocorrência do que havia acontecido dentro do carro. Ela acredita que o Gabriel antes de viajar tenha feito uso de alguma substância que fez ele delirar e culminou infelizmente na morte no seu falecimento. Joana, a companheira do Gabriel, está muito abalada. Ela e a família agora buscam por justiça. Se foi de repente um atropelamento criminoso, o que de fato aconteceu, eles querem saber. Família quer uma resposta, até mesmo para que o Gabriel possa então descansar. Esse foi mais um vídeo aqui para o canal Thriller TV. Não esqueçam de avaliar o vídeo, compartilhem se puderem, deixem aqui abaixo também um comentário com a sua opinião e se inscrevam no canal se ainda não estão inscritos. Tchau, tchau e até a próxima!